3114, salas 26, táxi via Delta, Eco para a posição 04. Delta Eco para 04. Romeo Índia, sala 35, táxi via Charlie, Eco. Conseguindo trouxe na outra. Estabilizado, baixado e travado. Mantém o ponto esperando nos 3, trato na final, Santa Golf Alfa, doutora do pouso, vento 060 graus na avinática, NH no 0 no 5. Autorizado pouso não no 3 ou Papa Golf Alfa. O 3326 da TAM, Salto Aeronáutico Espanhol, está mantendo o ponto esperando. Tá 33 na 5 a Lima, tem pista na 3. Lima tem pista no 3, tá 3. Santa Golf Alfa, sala seus 32, o táxi via Delta, Eco. Reporte livrando o pátio. Delta Eco, autorizado ingresso, vai reportar livrando o pátio ou Papa Golf Alfa.
posso passar na frente, mas eu vou dar para todo o controle passando o colégio. Ah, sim, por favor, Thiago. Tá, quando eu tô cruzamento do pátio, aí eu livado o táxi com a cautela, mas quando eu tô corte, bom dia. É 3305, vendo 070 graus 8 na esquina H, no 0 no 5, está autorizando a decolagem, bastante. Londrina, bom dia, o Azul 495 no final de 7 milhas, estabilizado. Azul 495 Londrina, bom dia. O vento agora 080 graus 612 na esquina H no 015. Está autorizado o pouso na pista 1 no 3. Autorizado pouso no 3, Azul 4951. Azul 495, o chão foi 5 milhas. Táxi via Delta, Eco para a posição 04. Gente, Delta Eco para 0449, segura.
990 Campinas. Afirmo. 4342 Azul, está autorizado Serra Bravo, Kilo Papá, via Actite Oblug Tupsi, nível de voo autorizado 190. Partida pista no 3, saída Tropino Alfa, Actite, controle Londrina 129,70, transporta 3735. Acrápio no Alfa, nível 190. Decolando da 13, transponder 3735, conforme o controle de saída? 129,70. 2970, afirmativo. Despejamento correto, chama para pushback acionamento. Vai chamar. Hoje Londrina, bom dia, o Papá Romeo Charlie, Romeo X, de informação aqui, no caso do andamento. Romeo Eco, boa tarde, nível de voo 290, sendo coordenado para São Paulo. Prepare subida CAP na alfa, transição Actite. 290 para São Paulo, vai preparar CAP na alfa, transição Actite, Charlie Romeo Eco. Romeo Eco, apresentação da Serra Papá. Via Perzulu 65, a Soca, Perzulu 42, o Golfo. Nível de voo autorizado 290. Partida pista no 3, Acrap 1 Alfa, Transac Tite. Controle Londrina 129, decimal 70. Transponder 3672. Azul 4346 para o pushback. 4346, autorizado pushback, acionamento, chama táxi. Vai chamar para o táxi. A pista continua 13, né? Afirmativo.
246, decolado aos 30. Controle Londrina 129, 1970, bom voo. 2970, afirmativo. Até semana que vem, obrigado. Ao ingressar a perna do vento na terra, eu posso esperar no Boeing 737 na final. O Fox X-Ray Hotel reportará. Usou com o tráfego Fox X-Ray Hotel. Autorizado base, repasse final, aguardando pista livre, o Foxtrot X-Ray Hotel. Ciente livre base, aguardando pista livre para Salão 40, livra Delta sua esquerda, taxi Eco, Vox é o 4. Livrando a Delta, Eco, o box qualquer? 4. 4, obrigado.
Caçando 46, ó, livra Alfa, última direita, ao livrar ataque principal, ataque com cancela, na escuta teu plástico pra trás. Tá, sim, livra na Alfa, no plástico, ataque com cautela, escuta o corte, o November da Top. Trato, bom trabalho, Torre. Boa, Azul 454, André Lagoa. Tá avistado, pouso autorizado sistema 3, vento 060 com 5 nós. Autorizado, Azul 4584. Afirma que NH 1010, Azul 454. 1010, Azul 4584. Delta, total 05, Azul 454.